Olá, concurseiro e concurseira de Quaraí. Acabei de sair da Prefeitura Municipal com uma informação quentíssima. O novo concurso público sairá em 2022 e o edital deverá sair nos próximos meses. Para nível fundamental, nível médio e nível superior, para quadro geral, área da saúde e magistério. Pois bem, eu sou o professor Mário Santana, sou especialista em concursos públicos. Estou te oferecendo uma turma especial, com preparação em português, matemática, raciocínio lógico, informática e legislação, para que você lacre o conteúdo e chegue bem preparado no dia da prova. Vamos juntos construir a sua aprovação? Me chama aqui no direct.